Estou cansado, não do sono que a noite cura com seu véu escuro, mas de um peso mais profundo que habita os ossos e a alma. Cansaço de mim, deste ser que carrego. Cansaço das pessoas, dos reflexos que me devolvem. Cansaço do mundo, desta engrenagem ruidosa que gira sem sentido aparente sobre um céu indiferente. Cansaço dos meus pensamentos, inquilinos barulhentos na casa do crânio que ruminam o mesmo fardo em círculos eternos. Cansaço dos meus conflitos, batalhas silenciosas travadas em salas trancadas, onde nenhum exército vence, apenas desfalece. Cansaço dos meus traumas, essas sombras coladas à pele, fantasmas que sussurram histórias queimadas na memória. Sinto, com uma clareza cortante, que perdi o dom simples e primordial do amor próprio, aquele sol interno que aquecia os ossos, que fazia o próprio rosto ser um lar acolhedor no espelho. Perdi a chave para amar a mim e, por extensão, o mapa para amar as pessoas, essa rede complexa de feridas e esperanças. Perdi a lente que focava a beleza em tudo ao redor. O verde da folha, o riso distante, o pão quente. Tudo se esvaiu num cinza difuso, como névoa sobre um lago outrora cristalino. E então ecoa o conselho bem intencionado vindo de vozes às vezes leves, às vezes severas. Vive o agora. Um mantra moderno repetido como salvação fácil. O amanhã não nos pertence. Verdade como um punho fechado. O passado é só um vento que passou. Essa é a frase que mais ressoa e mais profundamente falha em capturar a verdade. Porque o problema, veja bem, é que esse vento que mencionam tão levianamente, em alguns casos, não foi uma brisa suave, um sopro que desarruma os cabelos e passa. Foi um vendaval, um furacão de dor, de abandono, de violência, de perda irreparável. Um vento que não passou, ele arrancou, destelhou as casas frágeis que construímos para abrigar a inocência, deixando as vigas expostas ao céu hostil. Causou feridas que não cicatrizam como arranhões, mas como rachaduras profundas na terra da alma, por onde escorre a seiva vital. Tirou a esperança de um futuro que parecia promessa, semeando sal na terra fértil dos sonhos. Esse vento deixou marcas no relevo do ser,
alterou o curso dos rios internos. Dizer que passou é como dizer que um terremoto aconteceu. A Terra nunca mais será a mesma. Os sábios, é verdade, nos falam da impermanência. Buda, sobre a sombra da figueira, ensinou: tudo que é composto está sujeito à dissolução. Sim, o vento passa, as formas mudam, mas a dor da dissolução, a memória do telhado voando, isso fica entranhado na consciência como um nó no bambu que cresce marcado. Lao Tse, no seu Tao Te Ching, nos convida a fluir com a água e não resistir. Mas como fluir quando se carrega dentro o peso da telha quebrada, o estilhaço da vidraça estilhaçada pelo vendaval? A água flui sim, mas pode carregar lama por muito tempo depois da enxurrada. Os sufis, com sua sabedoria ardente, como Rumi, que dançava na fornalha do amor divino, falam da dor como crisálida. A ferida é o lugar por onde a luz entra em você. Uma verdade profunda, sim, mas que exige uma coragem sobre-humana quando a ferida ainda lateja crua, quando a escuridão dentro dela parece mais real do que qualquer luz prometida. Ibn Arabi, o grande sheik do Andaluz, falou dos estados da alma, das estações do coração. Ele sabia que o deserto da aridez, o kabd, a constrição, é uma etapa inevitável da jornada. Mas viver nesse deserto, dia após dia, sem vislumbre do oásis, isso esgota o peregrino mais resiliente. E onde buscar força? Os mestres indianos como Krishnamurti nos alertam contra a busca de respostas externas. Você é o mundo, e o mundo é você. O questionamento, a investigação profunda, deve começar dentro. Mas eis o paradoxo cruel, o nó górdio desse cansaço. Às vezes não adianta questionar quem pergunta, porque o questionador é simplesmente você, este mesmo eu, cansado, ferido, descrente. Como confiar no instrumento quebrado para consertar a si mesmo? Como achar clareza com os olhos nublados pela própria tempestade? É como pedir à sombra que ilumine o caminho. Kabir, o tecelão poeta, cantou: dentro desse vaso de barro jaz a luz, mas eu estou cego.
Exatamente. A sensação é de cegueira interior, de saber que a luz deveria estar ali, que o amor próprio deveria ser natural como a respiração, mas encontrar apenas o vácuo, o silêncio, o eco do vendaval que passou e levou consigo a certeza, a fé ingênua. A dinâmica cotidiana torna-se então uma tortura silenciosa. Levantar, cumprir, sorrir ou tentar, engolir o cansaço com o café, ouvir o mundo girar, barulhento e alheio. Tudo parece uma coreografia aprendida à força, dançada com membros de chumbo. O agora, que tanto pregam, é este instante pesado, carregado do passado vendaval e da incerteza do amanhã. Não é um presente a ser desfrutado, mas um fardo a ser carregado. Como conciliar isso com os ensinamentos? Talvez a resposta, se é que existe uma, não esteja na negação da dor do vendaval, nem na pressa em dizer que já passou, mas sim em reconhecer a devastação, em sentar-se, cansado, entre os escombros internos, sem exigir reconstrução imediata, em aceitar, como um ato radical de verdade, que sim, o vendaval foi real, e sim, ele mudou tudo. Os mestres Zen nos falam do não saber. Dogen disse: estudar o caminho budista é estudar a si mesmo. Estudar a si mesmo é esquecer-se a si mesmo. Esquecer esse eu cansado, esse narrador da tragédia? Talvez. Não como fuga, mas como rendição à experiência crua, sem o filtro do julgamento cansado. Sentir a dor, sem nomeá-la minha dor. Observar o cansaço, como se observa uma nuvem pesada no céu. Ela está lá, carregada, mas eu não sou a nuvem. É um trabalho de sutileza extrema, quase impossível no estado de exaustão. Exige uma paciência que o cansado não possui. Mas talvez seja o único caminho. Parar de lutar contra o cansaço, parar de buscar desesperadamente o amor próprio perdido, parar de tentar consertar os estragos do vendaval, apenas estar com isso, com a telha quebrada sob os pés, com o vento uivando nas lembranças, com o silêncio onde o amor próprio morava.
Talvez, nessa aceitação sem resignação, nessa observação sem autoflagelação, surge um novo tipo de quietude. Não a paz da ignorância ou do esquecimento forçado, mas a paz do reconhecimento total. Como um deserto que, após a tempestade de areia, revela sua própria e austera beleza. A areia senta, o horizonte, embora vazio, ganha uma clareza límpida. O agora deixa de ser um fardo quando deixamos de tentar moldá-lo à imagem do que foi pedido ou do que esperávamos que fosse. Ele se torna apenas isto: a respiração ofegante, o peso nos ombros, a memória do vendaval, o chão firme, ainda que coberto de entulho sob os pés. E nesse instante cru, pode brotar uma centelha, não de alegria súbita, nem de amor próprio restaurado, mas de uma presença estranha, a presença de quem sobreviveu ao vendaval, a presença que, mesmo cansada, ainda respira, ainda observa, ainda é. Kabir também disse: onde você acha que está, você está afogado no oceano do ser. Afogado, sim, no cansaço, na dor, mas ainda no oceano do ser. O vendaval, por mais devastador, não nos arrancou dessa realidade fundamental. O caminho de volta ao amor próprio, se é que existe um caminho de volta, talvez não seja uma reconstrução, mas um reconhecimento. Reconhecer essa centelha de presença, essa testemunha cansada, mas imóvel por trás da tempestade. Ela não foi destruída, ela assistiu ao vendaval, ela sente o cansaço, mas ela não é o cansaço. É pouco? Neste momento, pode parecer tudo, um grão de areia no deserto. Mas é a partir desse grão, dessa centelha, dessa respiração ofegante no agora devastado, que se começa, devagar, muito devagar, a refazer não a casa antiga, mas um novo abrigo. Menos ilusório, mais verdadeiro, construído com a madeira retorcida pelos ventos que não apenas passaram, mas que nos transformaram. O cansaço pode não desaparecer, as cicatrizes do vendaval permanecerão, mas talvez, com o tempo, a luz que entra por essas fendas ilumine uma paisagem interior mais vasta, mais real e de um modo mais profundo e inesperado, mais digna de um amor renovado. Um amor que nasce não da perfeição, mas da coragem de existir, cansado e tudo, entre os escombros e a possibilidade silenciosa de um novo dia.